tarde, pessoal. Então aqui a gente vai dar início à nossa lareira, uma salamandra ou algo assim. O material que eu uso para fazer essa lareira são apenas aqueles dois ali, ó. Então se vocês tiverem aí, ó, um transformador de solda, né, bem antigo, digamos, o meu ali já tem mais de 20 anos aquele ali, e mais uma esmerilhadeira pequena ali, ó, já dá para fazer, para quem é robista que nem eu assim, já dá para fazer um espetáculo à parte em casa aí, né? Aqui está o material então que eu vou começar a trabalhar, que eu já tinha mostrado na foto anterior. Esse aqui eu já aprendi ele, já dei a solda aqui. Você pode ver aqui que eu já fiz todo ele soldado. Não leve a má a solda, eu não sei soldar muito bem. Então aqui ficam uns buracos de vez em quando, aqui eu vou dar mais uma tapadinha. Mas está aqui então todo soldado e todas aquelas rodas agora ali, eu vou soldar elas inicialmente para depois fazer os recortes nela. E vamos vendo então. Então tá aí o custo de fazer a lareira, tá? Esse vidro temperado aqui, fui no local aí que eles têm tipo desmanche e móveis velhos lá, isso é o gratuito o vidro. Esse pequeno tubo aqui de 10 centímetros, 100 milímetros, né, seus R$5. Essa chapa que eu vou fazer a parte de cima e de baixo da lareira, seu R$20. Esse conjunto aqui de chaminé seu por 58,50, composto de 3 tubos de 1 metro cada, mais a curva e mais o chapéu. Essa barra para fazer a grelha, onde se coloca a madeira, o carvão, tem 3 metros, saiu R$6. E as rodas aqui, passei nas borracharias da região aqui e gratuito deram, era sucata, ia fora, estava lá atrapalhando e me deram. Turminha, deixa eu falar para vocês uma pequena mudança aqui. Acabei indo procurar mais uma roda, porque eu achei que essa aqui ficou muito pequena, né? Na altura ali. Aí, depois de soldado ali, claro que eu soldei só a primeira aqui e fiz um teste na de baixo. Aí procurar mais uma roda para aumentar um pouquinho mais. Aí um amigo me deu mais uma roda, daqui, e já me deu mais 2,15. Essa aqui são 13, né? E me deu 2,15. Aí eu pensei, poxa vida, né? 2,15 embaixo e fazer mais uma ou duas ou 3 em cima, acho que vai ficar mais legal. Então tá aí, ó. Inicialmente desisti desse primeiro projeto, de fazer com 4 ou 5, e vou colocar aqui, usando mais água embaixo e aumentando em cima. Agora eu estou na dúvida aqui se eu faço com só mais uma em cima, né? Aí só um esboço do projeto, ou então um 3 em cima. Tá uma lareira de primeira, hein? Então, turma, só para mostrar como é que eu fiz o corte à disposição da chapa, ok? Inicialmente, então, eu peguei aquela chapa 3 milímetros, coloquei a roda 15 dentro dela, fiz a marcação, fiz o corte. Desse corte, saiu o símbolo da roda 15. Dentro daquela chapa que deu a circunferência da roda 15, eu coloquei a roda 13, risquei e fiz o corte, né? Então saiu essa chapa aqui para tapar a boca da roda 13 e ficou esta meia lua aqui para fazer esse detalhe aqui da base entre a roda 15 e a roda 13. Aqui um pequeno detalhe desse cano aqui que vai em cima da chapa da lareira. Esse cano aqui é um cano 100 milímetros.
E essa chaminé aqui também, esse cano de chaminé também é 100 milímetros. Então eu fiz assim, ó, para ele caber aqui, né? Dei um talho aqui no meio, com isso eu tirei material dele, apertei ele na morsa e soldei ele, né? Com isso ele saiu no diâmetro. Então ele ficou bem justo aqui, ó. E pá, tá apertado ali. Eu apliquei a solda por fora, apliquei também lá por dentro, todo ele tá soldado. Depois fiz um acabamento aqui lixado, né, que é para ele não ter nenhuma resistência para entrar aqui na chaminé aqui. Então aqui agora, pessoal, nós vamos fazer o corte para esse tubo, desse tubo nessa chapa aqui. Fiz aqui uma marcação externa e também a marcação interna aqui agora, ó. Que eu vou fazer o corte pela marcação interna, né? Para a gente depois fazer uma solda aqui sem preocupação. Então fiz a marcação aqui, fiz a marcação interna e o corte vai ser agora em cima dessa marcação interna. Um detalhezinho aqui, eu usei aqui já um disco bem desgastado, né? Que daí o disco desgastado fica mais fácil de fazer essa circunferência pequena aqui, né? Um disco grande aqui, ele vai ser difícil a gente fazer essa pequena curva, acho mais fácil com o pequeno, ok? Agora vamos dar início aos pés da lareira. Vou aproveitar essa roda aqui, que já foi cortada, esse meio dessa roda que já foi cortado, e a partir desse meio aqui, eu vou fazer os pés da lareira. Vou fazer aqui uma divisão, cortar em 4 pedaços aqui, e fazer um alinhamento para colocar embaixo dela. Vamos acompanhando então.
Aqui eu vou aproveitar os recortes feitos da chapa com a roda, né? Para fazer essa portinha aqui, ó. Então, pego isso que sobrou aqui, tá? Duas meia-lua bem bacana, né? Coloco aqui, só para fazer o desenho, faço uns recortesitos aqui, ó, com essas pequenas chapinhas que sobraram. Aí, ó, só fazer a marcação, cortar e pronta a porta da lareira. Aqui então, pessoal, resolvi fazer a troca da saída da chaminé para uma de 10 para uma de 12 aqui, de 12 centímetros, né? E também já fiz nessa de 12 centímetros aqui um registro de chaminé. Para isso aqui serve para dar maior ou menor vazão na saída de fumaça, né? Aumentando ou diminuindo a temperatura da chaminé. A princípio esse é o fundamento daquele registro ali, né? E esse registro aqui eu fiz com um eixo de parafuso longo. Coloquei no meio ali, depois fiz uma solda aqui, ó. Fiz um eixinho na lateral e para dar um aperto, se necessário, aqui, ó, uma porquinha para deixar mais firme ou mais solto esse eixo aqui, né? Que ó, de repente pode acontecer o risco de algum motivo isso aqui fechar e aí dá um problemão de fumaça interna aí, né? Então botei essa porquinha aqui para dar um aperto aqui caso ele fique meio frouxo, né? Então tá aí, agora eu vou colocar tirei esse aqui, vou colocar esse cara aqui, ó. Então, pessoal, está terminado aqui a lareira ou salamandra, né? Eu acredito que é uma salamandra isso aqui. Foram feitas algumas modificações, ao invés de um vidro, como eu havia planejado, coloquei essa tela aqui, ó, que é bem interessante, evita risco de quebra, etc, né? Fiz uma armaçãozinha por dentro aqui, e botei uma tela de alumínio, tá, pessoal? Essa corrente aqui é que faz a abertura, que segura a abertura, a gente sobe o teto, fechado, bem fechadinho. Ou então, se tem uma tora maior que queira usar a portinha para apoiar a tora, bota aqui, ó, usa como apoio, né? E consegue ali, porque a corrente para o zero, né? Tu regula aí conforme a abertura que tu quer da tua portinha. O que mais, pessoal? Basicamente isso aí. Deixa eu pegar e mostrar mais perto para vocês aqui. Tá aí, a armaçãozinha. Já tem uma madeira aprovadíssima, viu? Pega, esquenta bem mesmo. Aqui embaixo, fiz com elo de corrente aqui, ó, fiz a abertura do local das cinzas, né? Que turminha, ó.
Tá lá, ó, fechadinho. Tá aí, pessoal. Excelente. Aqui o registrinho.